Senhora Débora Revuelta, para fazer a apresentação. Boa tarde a todos. Inicialmente, quero agradecer o convite à BNT, parabenizar todas as palestras excelentes. Eu vou tentar ser o mais breve possível, porque eu estou vendo um reloginho aqui. Então, eu trabalho na empresa Evonik e nós recebemos a certificação rotoecológica BNT para sinalização horizontal, plástico a frio abaixo de Garrute. Evonik é um grupo industrial alemão. E nós somos produtores de matérias-primas para diversos segmentos, uma das empresas líderes globais em especialidades químicas, com 160 anos de atuação, presença em mais de 100 países, em torno de 34 mil colaboradores, com sede em São Paulo. E nós temos um grande foco nas megatendências, eficiência de recursos, saúde e nutrição, globalização. Então, provemos matérias-primas para diversos segmentos. E um dos produtos que nós trabalhamos, então, é a linha de Garrute, que são resinas para a formulação de sistemas de sinalização horizontal, denominados plástico a frio. E aqui, só para mostrar a cadeia de fornecimento, então, a resina é produzida aqui pela empresa Evonik, que fornece para empresas que formulam o material, que fornece para empresas aplicadoras, que fornece para autoridades. Então, nós estamos aqui no início da cadeia e a intenção de termos o rótulo ecológico da BNT foi justamente de prover informações dentro do segmento, pela falta de informações que existiam no Brasil, né, em relação à parte ambiental e performance. E dentro desse contexto, nós temos também a questão social envolvida. A Evonik tem trabalhado fortemente na promoção da Década de Ação para a Segurança Viária, decretada pela ONU, de 2011 a 2020. Nós temos um cenário decretado pela ONU de 1 milhão e 300 mil mortes no mundo em acidentes de trânsito. Se nada for feito, chegaremos a 1 milhão e 900 mil. 62% dessas fatalidades acontecem em 10 países, sendo que o Brasil está entre esses 10 países. Temos em torno de 42 mil mortes no ano. E sinalização horizontal está dentro desse contexto, pois a ONU decretou 5 pilares de ação, onde mobilidade, estradas mais seguras é um desses pilares. Então, temos o foco social e de sustentabilidade nessa ação. Um outro cenário importante para se ressaltar é que o Brasil tem anunciado enormes investimentos na área de infraestrutura. Aqui é somente um caso, né, que eu estou mencionando. Recentemente, o governo federal anunciou 4 bilhões de investimentos em sinalização e justamente embasando todo esse trabalho para redução de acidentes, né? E também há um depoimento, né, de uma das autoridades dizendo que com a sinalização horizontal, um investimento de baixo custo e que realmente é um fato importante para a redução de acidentes. É um investimento de excelente custo-efetividade. Então, o cenário que nós temos é um cenário de investimentos e também de melhoria na segurança. Então, como implementar mais segurança nas vias e produzir menos impacto no meio ambiente? E aí que entra a questão de a utilização de sistemas que tragam performance, segurança, sustentabilidade, custo-benefício. E o rótulo ambiental vem contribuir na questão de sustentabilidade, ou seja, trazer dados concretos para a decisão, né, para a tomada de decisão das autoridades públicas. Então, o rótulo ecológico é uma forma confiável e concisa de comunicar contribuição para a sustentabilidade. Foram definidos critérios pela BNT, que é de acordo com o PE167, onde nesses critérios temos não só as questões ambientais, mas também a questão de performance contempladas. E a questão de segurança, que é disponível de acordo com as várias versões que existem para esse sistema. Então, o que é realmente o Degarrute, né? Degarrute é uma resina base de metilmetacrilato. Metilmetacrilato é um monômero base, falando quimicamente, que permite criatividade, ou seja, vários produtos têm esse monômero como base, como, por exemplo, na área dental, na área de farma também, área de tintas marítimas, pisos industriais. E a resina Degarrute, que é utilizada para a formulação de sistemas
sistema de sinalização horizontal para vias mais seguras e mais duráveis. Então, com esse tipo de sistema, se consegue uma grande versatilidade de sistemas, onde se proporciona maior segurança, ecoeficiência e economia devido à sua maior durabilidade. E aqui nós temos os critérios, né, onde nós temos não só a parte ambiental, mas também a parte de performance, que representa aí a questão de durabilidade dos sistemas. Então, quais são os itens dos critérios adotados para a área de sinalização horizontal, conforme a BNT? Nós temos, primeiro, características ambientais, utilização de solventes, ausência de hidrocarbonetos, aromáticos ou halogenados, COVs no produto final menor ou igual a 150 gramas por quilo, ausência de metais pesados na formulação do sistema de sinalização horizontal, e as características de performance, que são bastante importantes: visibilidade noturna, seco, molhado, e coeficiente de derrapagem para evitar o escorregamento e erosão. O teste de performance é feito nessa mesa giratória, onde são posicionadas amostras de material de sinalização, né? E após ciclos são medidos, então, visibilidade diurna, resistência à derrapagem, resistência seco e molhado, e aqui os resultados. E aqui o resultado, no caso do plástico, o frio supera o exigido pelo critério ABNT, então, que são os critérios, os resultados obtidos após 2 milhões de ciclos e ainda após 4 milhões de ciclos, como nós vimos anteriormente. Aí nós temos aqui a demonstração de melhor performance. Então, aí vem a pergunta aqui, que eu creio que é bastante importante para todos nós: durabilidade do sistema de sinalização realmente contribui para o meio ambiente? Foi realizado um estudo inédito, o primeiro estudo na área de sinalização horizontal, comparando os 4 principais sistemas de sinalização utilizados no mundo. Esse estudo foi realizado na Alemanha, de acordo com as normas ISO, e foi auditado. E aqui nós temos, num período de 10 anos, por quilômetro de estrada, número de aplicações dos sistemas. Então, por exemplo, se utilizarmos uma tinta base solvente numa estrada alemã, em torno de 10 a 15 mil veículos por dia, nós teremos que reaplicar essa tinta nesse período 10 vezes. E, no caso do plástico a frio, 4 vezes. E o que, que isso representa? No Brasil, nós temos em torno de 200 mil quilômetros de rodovias pavimentadas. Se utilizarmos pinturas base solvente, nós teremos um total de 178 mil toneladas de CO2 equivalente. Com plástico a frio e spray, 99 mil toneladas, aproximadamente 50% de redução de emissão de carbono anual calculada. Ou seja, é possível, através da escolha de produtos, emitir menos CO2 para a atmosfera. Só vou correr aqui. E outro ponto importante é a questão de segurança, que foi mencionado no começo. Sinalizações estruturadas como essa permitem uma melhor visibilidade noturna. Enfim, rótulo ecológico é importante recurso para as autoridades. É uma forma confiável e concisa de comunicar a contribuição para a sustentabilidade. A durabilidade dos sistemas é decisiva no impacto ecológico e econômico. E o potencial benefício social: menores intervenções na vias, menores congestionamentos, menor poluição. Então, que possamos cuidar de nossas estradas, de nosso planeta com carinho, pois elas conduzem quem nós mais amamos e nele todos nós habitamos. Muito obrigada.